O livro de Salmos apresenta cânticos de esperança para os oprimidos. Dizem que quem canta seus males espanta. Sabemos que Deus vê e ouve pessoas em aflição e dificuldades. Na maioria das vezes, nos Salmos, vemos o clamor de pessoas que confiavam em Deus, mas não viam a justiça sendo feita e, algumas vezes, parecia que a bondade e a justiça de Deus estavam sendo sufocadas diante de tantas injustiças e opressões. No entanto, nesse livro, vemos os hinos que o povo de Israel estava cantando. Nem sua vida, nem sua fé haviam se extinguido. Ainda havia esperança e o sentimento de que Deus agiria antes que fosse tarde demais e antes que o mal triunfasse. No Salmo 9, versos 7 a 9, a mensagem de Deus é: o Senhor reina perpetuamente, já preparou o seu tribunal para julgar. Ele mesmo julgará o mundo com retidão, governará os povos com justiça. O Senhor é um alto refúgio para o oprimido, uma fortaleza em tempos de angústia. Ao longo dos Salmos, a repetida resposta a essa tensão é a esperança e a promessa do bom e justo juízo de Deus. O mal e a injustiça parecem triunfar por enquanto, mas Deus julgará os malfeitores e os injustos. Eles serão punidos, enquanto os que eles feriram e oprimiram serão restaurados. Na obra Lendo os Salmos, de C.S. Lewis, ele escreveu: centenas e milhares de pessoas que foram despojadas de tudo que possuíam e que tinham o direito inteiramente ao seu lado, seriam por fim ouvidas. É claro que elas não temiam o juízo. Quando Deus visse sua causa, por fim seria julgada. Nos Salmos, vemos esperança para os oprimidos, mesmo agora, em meio a seus sofrimentos e decepções. Precisamos confiar nesse Deus justo, mesmo quando tudo parece desabar. Vamos pedir em oração que seja nossa fé fortalecida em meio às tribulações? Oremos. Senhor Deus, muito obrigado, Pai, porque o Senhor tem falado conosco através do estudo da lição da Escola Sabatina. Nós louvamos o Teu santo nome porque sabemos, Senhor, que o Senhor tem em Suas mãos o controle de tudo e cremos pela fé que o Senhor nos conhece e sabe exatamente aquilo que nós precisamos. Talvez algumas pessoas estejam passando por problemas, Senhor, embora eu não conheça todas as pessoas que estão assistindo esse vídeo, mas o Senhor as conhece e sabe exatamente o que cada uma delas necessita. É por isso que neste momento nós queremos confiar no Senhor, que é um justo juiz. Que o Senhor então abra os seus olhos mais uma vez para nós que estamos tanto precisando e que assim pela fé que nós possamos também enxergar o Seu agir em todas as situações. Nos abençoe assim, Senhor, e fortaleça a nossa fé em Ti. Nós oramos em nome de Jesus. Amém.